É isso aí, minha gente, muito bom dia para todos vocês. Estamos aqui diretamente do Banco Itaú de Caucaia. E quando nós chegamos, a fila estava enorme e está enorme, né? Uma multidão de gente mais medonha do mundo aqui no Banco Itaú de Caucaia. O problema maior é porque aqui não tem prioridade. O autista não tem prioridade, o ancião não tem prioridade, as crianças não têm prioridade, fica todo mundo jogado, não tem a sombra. Aqui vocês vão ver a sombra aí, ó, um pouco de sombra, mas quando passa para cá vocês não vê mais sombra de jeito nenhum, não tem sombra de jeito nenhum para ninguém, né? Então vocês veem aí como o negócio é complicado aqui no Banco Itaú de Caucaia. Não é da agora. Existem pessoas que chegam 5 horas da manhã. E ficam até 10 horas. E pessoas que chegam depois de 10 horas entram. É uma coisa sem ter organização, né? É todo mundo esperando aqui. A fila não anda. Vocês veem que é muita gente. A fila não anda. Então a prioridade era para ser para os idosos. Os idosos é a prioridade. Então vocês podem ver aí como é que está aí o movimento aí. Aqui. O senhor chegou que horas? O senhor chegou que horas aqui? Eu cheguei, era 3 horas da madrugada. O senhor chegou 3 horas até aqui? Foi. O que é que o senhor acha que precisa mudar aqui nesse banco aqui de Caucaia do Itaú? Rapaz, é fazer uma... crescer ele, que o banco é pequeno, e fazer um crescimento nele. Pode caber todos aposentados. Eu acredito que seja isso aí. Aqui, como mestre de obra, né? Entendo que seja isso. Porque tem terreno tem, do dono desse banco, eu sei de tudo. Quem construiu esse prédio aqui de lado foi eu. Aí isso aqui era uma casa de morada. Aí construíram esse banco. Aí ficou a sobra de terra. Tem a sobra de terra para caber todo mundo. Pelo relato que nós sabemos, aqui nesse banco Itaú de Caucaia sempre aconteceu isso. Isso é verdade? Toda vida foi. Tem gente aqui que dorme aqui. Qual é o nome do senhor? Antônio. Senhor Antônio, o senhor chegou 3 da madrugada e o senhor, como prioridade, não só o senhor, mas muitas pessoas. A senhora, qual é o nome da senhora? Eu vou chegar aqui 6 horas, 6 e meia. Como é o nome da senhora? Regina. Dona Regina, né? A senhora chegou que horas hoje? A senhora chegou que horas hoje? 6h20. E tá até agora aqui? Até agora. Infelizmente, isso todo mês é silêncio, né? Todo mês. Nunca mudou. Não muda nada. E o horário é esse, de 9 para 10 horas, de 9 para 10 horas. E aí tem que esperar, ficar no sol quente. Ficar no sol quente, pô. No caso aqui, nem criança, nem idoso, nem autista tem prioridade. Fica. De jeito nenhum. Eu já vi relatos e já cheguei a comprovar aqui, a outra vez que eu estive aqui, que as pessoas que chegam primeiro, elas ficam até umas horas da tarde. E as que chegam por último entram mais rápido. Uma frente do outro, negócio de outro, aí é uma briga, não quer arengar, né? Gente, enquanto nós estávamos aqui, a gente quase presenciava aí uma agressão, né? De duas senhoras. E até a outra ficou ameaçando. Vocês viram aí, né? A agressão. E a outra entrou, prendendo o quê? Eu já queria até brigar aí. A gente tem briga que tem. Vocês já presenciaram briga aqui? Não, de jeito nenhum. Se for mole, apanha. Se for mole, apanha.
Mas essas brigas é por causa de... Mas é por causa de fila, é isso? É por causa de fila. Tipo, alguém chega primeiro... Eu não vou apanhar de graça por causa de fila, não. O pessoal vem com coisa minha, eu não vou pra cima, eu vou é mesmo. Não vem mexendo de dar em mim, não, porque não vou deixar uma peça só, não. É igual eu vou passando numa rua, aí eu vou já deixar aquele cachorro me morder. Eu deixo a merda que eu vejo. O que eu tiver na coisa, eu abaixo. Já eu sou diferente. É? Eu sou diferente. Se tiver 3-4 pessoas que quiser tomar minha frente aqui, vamos rolar pra trás. Quero dar confusão com ninguém, rapaz. Eu não quero confusão nem com cachorro, nem com cachorro, que ele pode. Ele fica me marcando, ele morder depois. Quero não, não faço questão com nada. Eu. Então o senhor prefere esperar mesmo? Esperar, pela vontade de Deus. Se eu não receber hoje, eu recebo amanhã. Pronto, não existe. Beleza, gente. Preciso, né? Pois essa é a situação aqui do Banco Itaú aqui de Caucaia. A gente vai aí às autoridades que tomem as devidas providências, porque o negócio é sério, viu? A fila aqui tá grande, viu? E ninguém sabe nem que horas vai sair daqui, viu, gente? Porque... Não sabe nem se recebe. Isso. E tem muitas pessoas que vêm 3 horas da madrugada para resolver uma coisa e às vezes precisam vir de novo depois, perdendo tempo, né? Porque muitas pessoas que trabalham, muitos idosos têm problemas de diabetes, ou tipo de doença, então aí em pé, na fila, né? Na espera. São tratados como um bando de animal, né? Que eles não estão nem aí, não fazem nada, não é isso? É verdade. Não tem um banco para sentar. Isso aí, pessoal de Caucaia, nós pedimos aí vocês do nosso canal, do Facebook, das plataformas digitais, e enviar aí as autoridades e veja aí o caos aqui, a situação aqui não é muito fácil.